Oi gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Ricardo e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal onde eu estarei reagindo a Drop Eclipses do grupo Eclipse, isso. Tá, demorou um pouquinho pra raciocinar Eclipses, Eclipse, porque antes eu ia falar Drop Eclipse e agora quase que eu falei do grupo Eclipses. Enfim, estou curioso porque eu não esperava até um drop sobre vários desenhos e animes que davam na TV mesmo antigamente. Só que eu não sabia que essa aqui do Igris era também do drop. Descobri agora, né? Mas enfim. Aqui tem algumas que eu tô muito ansioso. Outros personagens nem conheço. Outros sim, só sei por nome, né? Tipo Sailor Moon. Sempre vi muita gente falando de Sailor Moon, mas já vi música de Sailor Moon? Não. Já vi alguma personagem de Sailor Moon em alguma música? Não. Assisti Sailor Moon? Também não. Ou aqui, esse aqui, ó, Spirit Blader, Gengar Hagani, acho que assim se pronuncia, né? De Beyblade Metal Fusion. Eu tinha assistido Beyblade, isso, quando eu era pequeno. Também tinha um jogo lá de PlayStation 2 e tudo, mas sei lá se eu entendi a história, não. Acho que eu nem entendi a história, foi bem pouquinho assim. Nem vi se era essa versão, porque eu sei que tem várias, né? De Beyblade e tudo mais. Outros personagens já vi assim uma coisinha ou outra, tipo aqui do Yugi. Outros conheço muito bem, tipo o Ash, né? Porque recentemente adquiri uma garrafa do Ash, que tem um Pikachu do outro lado também. Ó. E não dá pra ver no vídeo, mas a garrafa toda brilhosa. E ah, ela é tão linda. Talvez o que vocês. Ó, talvez vocês achem que deu pra ver sim no vídeo, mas não deu, tá? Talvez o que vocês achem que é o brilho é só ela escorrendo água, porque ela tá gelada. Goku é um personagem que a gente conhece, eu sei, eu conheço muito, mas muito bem. O Yusuke é um personagem que eu já vi música sobre, não assisti Yu Yu Hakusho, mas sei o básico, eu acho, da história dele, né? E esse aqui é Spike Spiegel, de Cowboy Bebop, já escutei música sobre esse anime, mas foi uma ou duas e faz bastante, mas bastante tempo mesmo, então não lembro de muita coisa, né? E depois temos o especial. Que, assim, eu sei que eu estou comentando coisas que eu deveria comentar no vídeo, se eu conheço ou não, o que que eu acho e tal, né? Mas enfim, já vou dar uma breve comentada nesse início. E esse especial aqui do canal da Nova Trupe, que diz, né, clássicos no topo. Eu não consigo não lembrar daquela música dos 7 minutos, animes no topo. Que inclusive não está mais no ar no YouTube, né? Não sei por quê. Ah, na verdade, não sei, mas imagino o porquê, né? Porque lá tem o Seiya, que coisa de Cavaleiros do Zodíaco dá direitos autorais, tinha coisa de Dragon Ball e tudo, tudo, porque era edição antiga, né? Tinha de One Piece também, essas coisas dão, até hoje em dia já dão direitos autorais. Então vamos começar o drop, estou curioso, são 9 músicas, vamos reagir às 9 neste vídeo. E eu só vou comentar um detalhe que eu estou muito feliz que os desgraçados dos vizinhos pararam com a música alta, porque eu já tava para gravar desde mais cedo. Só que eles começaram a escutar música alta, igual ontem. Se vocês foram assistir o vídeo que eu reagi às 3 músicas aos 7 minutos ontem, de fundo, se eu fico quieto, dá pra escutar a música dos vizinhos. Só que ontem já começaram de noite, tipo umas 7, 7 e meia, por aí. Hoje eles começaram 3 e meia da tarde. E mais alto ainda do que ontem. Eu fico num ódio tão grande. E agora é 6 horas, só tipo uns 15, 20 minutos que eles pararam, né? Enfim. Mas vamos ver, vamos começar então da primeira. Estou curioso. E começou uma propaganda, enfim. Bom, enquanto daria a propaganda, vamos falar sobre isso, né? Peço que por favor se inscrevam no canal, deixem um like, comentem, compartilhem, se tornem membros, sabe? Que ódio, a propaganda não foi ainda. Que é pra poder ajudar o canal, né? Se tornando membro e tal, e ajuda muito o canal. Poxa, imagina, por que que a propaganda não está indo? Não estou entendendo. Tá, foi. Agora sim, finalmente foi. Mas é porque, igual, eu reclamei ali dos vizinhos fazendo barulho de fundo no meu vídeo. Se eu pudesse ganhar algo com o canal, eu poderia comprar um microfone. Seria algo bom, não seria? Seria, né? Poxa, então, sabe, inscrevam no canal, deixem o like, compartilhem, comentem. Comentário, assim, pra dar um engajamento, né? É uma coisa muito boa, na verdade, pro canal. E se tornem membros. Porque eu seja membro do canal não é caro nem nada, tá? Enfim, então, vamos ver agora Spirit Blader, Gengar Hagani, Beyblade Metal Fusion, do Ninja. Estou
Curioso, eu não sei nada sobre Blade. Essa palavra é muito difícil pra minha dicção, que já não é boa, né? Mas eu não sei assim nada, né? Eu sei que tinham ali, tipo, uns monstros, assim, muito entre aspas, né? Umas criaturas que eram umas bolinhas, aí tinha as cartas, e eles apareciam ali nas cartas, um negócio assim. Mas não lembro, assim, tipo, com detalhes nem nada. Lembro só que era tipo isso, né? Era quase como uma mistura de Pokémon com Yu-Gi-Oh! Tinha as cartas. Tinha as criaturas elas meio que se ativavam, né? Acho eu tinha um. Ah, eu não vou lembrar como é que era o nome dos bichinhos, né? Mas eu tinha um que era uma bolinha e se botasse na superfície de metal ele se abria. E eu lembro assim de poucas cenas, mas se não me engano eles também se abriam daquele jeito no próprio anime e depois assim, se transformavam em monstros que não pareciam as bolinhas. Enfim, vamos ver pra ver se a gente tenta descobrir alguma coisa, né? Porque eu até estou curioso. Essas duas primeiras me deixam bem curioso. Entre, assim, os que eu não conheço, né? Que é essa aqui sobre Beyblade, isso, e sobre Sailor Moon. Enfim, deixa eu só botar o fone. E veremos então. Ah, tá, só fui conferir um negócio. Daqui eu só falei um ar e não falei mais nada, porque eu só fui conferir o volume, porque senão tava muito alto. Mas de qualquer modo, pra vocês depois eu tento arrumar, certo? Veremos então. Escute todas as músicas em ordem de lançamento. Link na descrição. Escutar em ordem de lançamento. Luta é o que eu quero. Lá vem mais um duelo. Não dá pra recuar, não dá mais pra parar. Ah, eu tava confundindo. Confundi Beyblade com Bakugan. Beyblade era o que ele girava o negócio, né? Tipo um peão. Eu confundi. Tá, tô começando a lembrar de umas coisas. Não foi assim um anime que eu olhei muito, mas lembro de flashes de memórias. Tipo, os peões deles se apresentavam seres, né? Esse modo como sou esse voar, esse dissipar assim, uma coisa mais suave para o refrão, eu gostei, tá caindo bem, tá soando bem. Chances sempre.
baixas, eu não posso me render. Pois dessa maldição eu vou te salvar. Esse é meu golpe final. Explosão galáctica. Já escutei explosão galáctica em outro lugar, né? Aqui sobre esse personagem que o Link Kagane enfrentou. Eu não sei se não tá na minha playlist pra trazer pro canal. Talvez esteja, né? Bom, gostei da música, esse refrão, ele modo como soa, né? Uma coisa mais suave no final da série, torna bem marcante. Mas sobre história, assim, eu confesso que eu esperava mais, porque assim, não sei como é a obra, porque eu percebi de início, né, que eu tava confundindo com Bakugan, nossa. Porque pelo Blade eram tipo mais uns peões, né? Enfim, mas é que eu não sei como é mesmo ali no anime, mas a música é, foi mais aquele tipo de música assim, que é mais enrolação mesmo do que contar algo de fato, né? Porque não conta sobre o personagem, não conta sobre a história. Conta ali que no momento ele enfrentou aquele personagem, que olhando que o nome é o Hyuga, isso. Que enfrentou ele, depois no final enfrentou de novo. Mas literalmente isso apenas, sabe? De resto, de letra, é aquele, aquela famosa encheção de linguiça, né? Aquela famosa enrolação, assim, quando percebe que tem umas coisinhas ali pra falar a música, pra ter na música, né? Porque se a gente para realmente pra analisar, não conta nada como o personagem é, como o Link Kagane, como é a sua personalidade, o que ele gosta, o que ele não gosta, os seus sonhos e objetivos. Ele fala alguma coisa ali no início, se não me engano, até ver se eu não acho a letra. Mas ainda assim, foi uma coisa muito, muito, como eu posso dizer, básico a letra em si, sabe? Depois a gente não vê nada sobre história, assim, nada, tipo, demais. Só que ele enfrentou aquele personagem ali umas duas vezes e deu. Não, aqui ó, ele nem fala necessariamente de um sonho, né? Aqui ó, lutar é o que eu quero. Lá vem mais um duelo, não dá pra recuar, não dá pra parar, pra parar, né? Sabe? Então não teve, assim, de fato muitas informações. E, claro, acho que é extremamente, qual é a palavra exata? Extremamente perceptível, né, que o, aquele peão dele ali representa o Pégaso, né? Se não me engano, cada um representava mesmo, acho que uma criatura. Tanto que ele fala que o daquele do Hyuga era o dragão demoníaco, algo assim. Era algo do tipo. E fora que, conforme mostra os peões se chocando entre si, mostra a representação ali das criaturas, né? E no final ele fala de explosão galáctica, não tem como não lembrar de Cavaleiro do Zodíaco, né? Por quê? Tem no drop uma música sobre Cavaleiro do Zodíaco, o peão dele é o Pégaso, que é o protagonista de Cavaleiro do Zodíaco, né? O Seiya de Pégaso. Mesmo nas outras versões, tema de Pégaso, Kouga de Pégaso, enfim. E explosão galáctica, assim, acho que mesmo se ele não falasse em Pegasus antes, nem tivesse uma música sobre um personagem de Cavaleiro do Zodíaco no drop, eu provavelmente relacionaria ainda assim com Cavaleiro do Zodíaco. Porque Explosão Galáctica, bom, nossa, Explosão Galáctica é uma técnica ali do Saga de Cavaleiro do Zodíaco que muita gente lembra, né? Não tem como não lembrar, uma coisa muito marcante. Uma coisa, um ponto bom de Cavaleiro do Zodíaco é que as técnicas dos personagens sempre é uma coisa muito marcante, né? Nome, Explosão Galáctica, de Meteoro de Pégaso, Excalibur, Execução Aurora, sabe? É uma coisa que chama atenção, é marcante. Mas enfim, gostei da música, mais pela vibe mesmo que ela tem, porque em questão de letra, é, deixou a desejar, né? Em questão de letra. Então, dando uma nota, vou dar um 6,5.
Não, acho que eu tô sendo talvez. Acho que eu esteja exagerando, né? Com 6,5. Exagerando não, não é a palavra. Mas enfim, acho que eu esteja talvez dando uma nota muito baixa, né? Porque a música teve uma vibe legal, teve um refrão bom, um refrão marcante e tal. Mas talvez 6,5 seja baixo demais. Talvez são 7, certo? Mas como eu falei, é porque a música deixa muito a desejar em questão de informações mesmo, sabe? Enfim, então vamos para a próxima, né? Serena, Osaki Tsukino, Sailor Moon da Hikari. Olha, eu tenho várias músicas dela para trazer pro canal. Que estão na playlist para trazer. Quer ver? Deixa eu dar uma olhadinha aqui no canal dela. Que eu sei quais que estão na playlist. Essa tá na playlist. Essa que eu trouxe, essa tá na playlist. Essa tá na playlist, nossa. Nossa, acho que ela é uma das que mais tá perto de eu trazer todas as músicas. Porque eu tenho que reagir ao outro drop, que já faz 5 meses. Queria, talvez semana que vem, eu queria terminar os drops que tem na playlist antes do ano acabar. Pelo menos os drops, né? Então talvez semana que vem. Mas tem essa aqui que eu fiz, acho que num 2 em 1 ou no 3 em 1 contra as músicas de Shingeki. Só que eu lembro dessa música, mas acho que ia ser em um vídeo solo. Enfim, mas as outras músicas dela, todas que não vieram ainda pro canal, estão na playlist pra trazer, eu tenho certeza. Eu lembro de 90% das músicas que estão na playlist, né? A playlist de quase 700 músicas. Enfim, ali no título de Serena, eu não sei se é o nome dela, eu até achei que fosse, mas depois disso, o Saki Tsukino, o que me faria achar que talvez seja o nome dela, o Saki Tsukino, porque eu não assisti Sailor Moon, é uma música rápida, ai, tomara que eu descobri a história, mas não sei se eu descobri, é uma música rápida, o título não me deixa assim, não me dá alguma ideia, talvez, do que a música vai falar, né, nem nada. É porque ao mesmo tempo que o nome da personagem possa ser Serena, e o título referenciar isso, também pode ser que ela seja uma personagem muito tranquila, muito serena. Mas acho ainda assim muito provável que esse seja o título, por esse motivo. Bom, vamos escutar, né? Pra ver se a gente descobre alguma coisa sobre a personagem, sobre a obra Sailor Moon, né? Porque eu sempre vi muita gente falando que era legal, que as informações eram legal e tudo, mas nunca. Então, nunca vi nada sobre, nenhuma música sobre, nem a personagem de nenhuma música, então nunca acabou me despertando aquela vontade de assistir de fato, né? Ainda mais também porque é uma obra antiga, claro. Eu já assisti Cavaleiros do Zodíaco, que é uma obra também antiga várias vezes. Pokémon também é uma obra mais antiga e eu reassisti recentemente, eu tô ainda na segunda geração no anime. Então, assim, tá sendo um pouco antigo? Sim, só que é diferente, porque a gente sabe que Cavaleiros do Zodíaco e Pokémon tem as suas novas versões mais recentes, né? Pokémon tem agora o Pokémon Horizons, mas antes ali de chegar o Roy e a Nico, tinha ainda o Ash, e ali em Alola, em Galar, em Kalos, sabe? Poxa, Kalos fez 10 anos desde o lançamento da geração de Kalos, que é a sexta. E, então, tipo, é uma coisa ainda recente. E Cavaleiros do Zodíaco é a mesma coisa, porque a gente tem a obra mais antiga, depois conforme foi avançando a saga de Cavaleiros do Zodíaco, também foi avançando a animação, foi tendo coisas mais recentes, o Cavaleiros do Zodíaco Soft Gold, que já também faz uns bons anos aí, mas também não é tão antigo assim. Então são coisas que nos motivam a assistir, né? Agora, Sailor Moon, eu nunca vi, pelo menos ninguém comentando, ah, que tem. Sei lá, pelo menos uns episódios assim, mais recentes, com uma animação mais nova, alguma coisa assim. Na verdade, é uma coisa que me desmotiva um pouquinho mais, sabe? Pelo menos pra mim. Não que me importe necessariamente com a qualidade do anime, nem nada, ser nova, ser antiga. Mas não deixa assim de. Da gente assim, ter aquela ideia de que, ah, se eu vou assistir um negócio mais antigo, depois tem as versões mais novas, é uma coisa que nos deixa um pouquinho mais motivado, né? E como eu falei, não sei se Sailor Moon teve ou não, porque se teve. Não vi ninguém comentando, porque, como eu falei, Sailor Moon é uma obra que a gente vê comentarem até relativamente bastante. Não, dificilmente comentam fatos sobre história, comentam mais sobre a transformação dos personagens, que tinha Sailor Urano, Sailor Venus e essas outras assim. Mas só, né, a gente não vê grandes comentários nem nada também. Veremos, porque eu tô bem curioso sobre isso aqui. Nessa aqui, antes do que eu não conheço, eu acho que. Talvez seja o que eu mais estou ansioso. Desde que eu não conheço, na verdade, considerando os que eu não assisti, né? Por exemplo, o Yugi, conheço. Por cima, conheço. Mas vou considerar como se eu não conhecesse.
porque eu não assisti o anime. Então eu diria que talvez o Alternate só conheceria o Ash, o Seiya e só. Porque o Goku também conheço bastante até, mas não cheguei a assistir o anime. Então, entre os que eu não conheço, acho que eu falei errado antes, né? Então, entre os que eu não conheço, são todos menos a do Ash e a do Seiya. E claro, sem considerar o especial também, eu acho que a que eu mais estou curioso mesmo é essa aqui da Hikari sobre Sailor Moon. Então, veremos, certo? Escute todas as músicas em ordem de lançamento. Link na descrição. De onde vim e por que estou aqui? Ah, uma animação recente? Então acho que teve coisa recente. Deu a vida pra salvar ela. Que curioso. Bem curioso. Essa parte foi muito bem. Poxa, uma pena que acabou. Nossa, ok. Eu realmente não esperava esse tipo de vibe. Uma música desse jeito, esse tipo de letra, esse modo de cantar. Uma coisa tranquila, uma coisa relaxante, uma coisa calma. Que soa perfeitamente bem. Perfeitamente bem. Primeiro, eu tenho teorias, na verdade, né? Uma, na verdade. Mas é porque teoria sobre a obra, na verdade. Ai, não quero ficar repetindo, na verdade. Teoria sobre a obra, eu tenho uma. Mas sobre a música em si, eu tenho outra, né? É porque eu tava pensando, sabe o que a música me parece? Muito como se fosse uma ending do anime, talvez. Ending seria tipo a finalização, né? A música de finalização. Esse final, principalmente, me deu muito essa vibe. O que eu não duvidaria, que talvez ela não tivesse cantado a ending. Ou talvez não, talvez tenha feito por si só. Mas, nossa, a música tem muito cara de ending mesmo, sabe? Uma coisa assim, tranquila, uma coisa calma. Que normalmente é assim são as endings, né? A maioria dos animes trazem aberturas ali, as openings, né? Uma coisa muito frenética, agitada, músicas assim, que vão marcar justamente por serem uma coisa muito... muito...
agitada, não tem outra palavra. Queria usar outra, mas não acho outra melhor. Enquanto as endings normalmente são uma coisa mais tranquila, uma coisa mais calma, e é o que a música me parece muito essa vibe de ending. Agora, desconsiderando que talvez seja uma ending, vamos supor que não seja, né? Que eu vou olhar na descrição pra ver quem fez a letra, se foi ela ou não, coisa assim. Esse finalzinho, sabe o que me deu a entender? Como se Serena talvez fosse outro nome pra ela. No caso, ó, talvez o nome dela seja Usagi Tsukino, certo? Ela seria Sailor Moon. Só que quando a gente vai vendo a edição, parece que literalmente ela vai tendo assim, umas transformações diferentes da transformação dela de Sailor Moon. Uma ali que ela parece até outra pessoa e tudo. Então não duvidaria que não fosse alguma coisa tipo, ah, que ela é a reencarnação da tal Serena, sei lá. Não sei, né? E pela edição, pelo visto tem sim um anime mais recente, porque a edição, as imagens que foram aparecendo parecem uma coisa muito mais moderna, né? Uma animação mais moderna mesmo. Então fiquei mais curioso. É porque esse tipo de temática, né? De garotas mágicas e tal, que, ah, solta uma transformação, é uma coisa legal, né? Então ver assim, que talvez já tenha uma obra mais recente, me deixa mais motivado a dar uma pesquisada. Posso até dar uma olhadinha aqui no aplicativo de anime que eu assisto pra ver se não tem. Vou até pesquisar aqui no Animes Brasil por Sailor Moon. Enquanto eu assisto. Assisto não. Enquanto eu olho aqui na descrição, né? Aqui, ó. Voz Hikari, voz Mamoru foi o Goki, letra Hikari, a letra foi ela. Então já me tira ali a ideia que eu tive de que talvez fosse ela cantando a opening, né? Mas não, daí teria que ser de fato a música dela. Então antes da nota, eu só quero conferir aqui se tem talvez algo mais recente mesmo sobre Sailor Moon. Pelo menos no aplicativo de anime que eu assisto animes. Olha, deixa eu ver, vamos ver aqui quando é a primeira temporada. A primeira temporada é de 92. Certo? A segunda de 93, são mais antigas, né? A terceira de 94, a quarta 95, nossa, uma por ano. A quinta 96, aí a sexta já foi em 2014, já foi bem mais recente. E a sétima, que acho que é a última, em 2016, é realmente bem mais recente. Nossa, a sétima só tem 13, deixa eu ver quanto é a primeira, agora fiquei curioso. Ah, a primeira tem 46, segunda 43, até que não é tão comprido. Mesmo que, claro, se somar tudo dá uma obra grande, mas assim, por temporada, não me parece uma coisa tão comprida e nem nada. Depois já vai diminuindo pra 38, 34, 26, se a última tem 13. Enfim, fiquei meio curioso, né? Bom, como eu falei antes, a música soa muito bem. Soa perfeitamente bem, uma coisa calma, uma coisa tranquila, uma coisa relaxante, acho que é um bom termo. Estão dando uma nota? Tô pensando, não, porque eu não sei se a nota que eu vou dar talvez não seja demais. Tá, olha, eu vou dar uma nota, mas não sei se não vai ser demais. Mas é o que eu sinto que nesse momento eu preciso dar para essa música, porque eu gostei demais, né? É um 10. Gostei muito, gostei bastante da vibe da música, gostei bastante do modo como a voz dela soa. Soa assim, ó, como falei antes, perfeitamente tranquila, relaxante, uma coisa calma. Ótimo, soa muito bem, muito bem, muito bem mesmo. Então, vamos para a próxima. Entra uma propaganda. Enfim, ó, Hacking das Rosas, Spike Spiegel de Cowboy Bebop do Igris. Bom. Como eu tinha comentado antes, né, já escutei sim músicas de Cowboy Bebop, acho que umas duas. Mas é como se eu lembrasse de muita coisa. Eu lembro que uma foi do Shine e a outra, eu não lembro de quem foi, mas acho que eu escutei sim. Eu não lembro de muita coisa da história, eu lembro que ele era, não era tipo um... Não me lembro. Não lembro. Ah, é que eu lembro assim, tipo de flashes assim, da edição lá da música do Shine, mas de fato os meses da história não lembro. Bom, vamos escutar, né? Não adianta eu enrolar, ah, porque não lembro. Então, vamos escutar, que escutando a gente pode acabar lembrando. E antes, só queria comentar que eu também tenho músicas do Igles pra trazer. Tá aqui na...
na minha playlist, né? Essa aqui tá? Essa tá? Essa tá? Essa aqui? Acho que tá. Não reconheço a thumb, mas deve estar, muito provavelmente. Essa aqui eu não sei se tá. Não, acho que. Não, acho que essa aqui não. A partir dessa tá. É que foi quando eu me inscrevi no canal dele. Essas outras aqui estão. Essas aqui ainda não. Mas eu fico muito curioso pra essa aqui, que todo mundo sempre falou que essa aqui é tão boa e essa aqui também. Bom, um dia eu vou escutar, certo? Agora talvez demore um pouquinho, porque ó, só pra relembrar um. Só pra minha depressão, assim, né? Relembrar quão grande tá. 690 músicas. Enfim, vamos ver, né? Requiem de Rosas. Bom, esse também é um título que não me diz muita coisa, não me faz teorizar nada. Requiem de Rosas. Só escutando mesmo, né? Enfim, veremos então. Porque estou também curioso por essa. Opa, calma. Ah, pronto. O de todo mundo eu coloco como. Pra notificar todas, mas não sei porque alguns canais não aparecem assim. Enfim, veremos, né? Escute todas as músicas em ordem de lançamento. Link na descrição. Uma profecia que me dizia que morreria pra uma mulher da qual amei. Mas eu já sabia, beleza, já não me resta mais. Perdi só tempos atrás. Eu vi as rosas caírem no chão. Eu vi meus olhos perder emoção. Eu vi o sangue sujando a minha mão. Eu vi o amor, a morte do coração. Ah, é, tá, lembrei que ela... Dessa cena. Esse é o Júlia, me lembrou a música do Shine. Se eu não me engano, ele fala isso também na música. Ou foi outra música que eu vi, mas eu escutei esse é o Júlia em outro lugar. Cada pedaço do qual eu já perdi. E aí, no espaço, tô relembrando um pouquinho, né? A solidão, meu coração já não me lembro mais. Eu caço o passado, deixei de lado o amargo. O gosto desse cigarro traz memórias demais. Eu sei que isso não é bom, mas sei. Se estou realmente vivo. Bichos era o único caminho inevitável, pensa nisso. O corte da espada, o coice da arma, o choro das rosas nunca se acaba, a chuva inunda minha alma. Por isso eu só as rosas cantar. Ok.
Boa. É, acabou. Enfim, essa voz no final até me pareceu um pouco a da Nicki Moe. Na verdade, eu tenho quase certeza que talvez seja a da Nicki Moe, né? Me pareceu demais. Bom, gostei da música. Essas primeiras três músicas foram uma coisa assim que não me trouxe tanta história, né? Então fica um pouquinho difícil de teorizar. Mas lembrei aquela questão ali que tinha a Júlia, né? Eu lembro que eu vi em alguma música. Depois já não lembrei se era do Shine ou não. Talvez seja. Mas eu lembro que eu vi sim alguma música que falou a Júlia e tudo mais, por conta da morte dela. E eu fico curioso, porque no início, dá a entender que ele teve uma profecia. Não ele, né? Outra pessoa teve uma profecia pra ele de que ele morreria por conta ali de uma mulher que ele amava, que era a Júlia, né? Só que apareceu ali no cemitério, ela foi atirar nele, depois apareceu os outros correndo e tudo, e ela acabou morrendo. Eu lembrei daquela cena que ela morre tipo no telhado, não é? E depois eu tenho a sensação de que o personagem acabou entrando naquela questão solitária, tipo, claro, parece óbvio, né? Mas digo sem solitário no sentido de sem um objetivo específico de como continuar. Me lembrando um pouco o Simon de Hora de Aventura, né? Por conta da morte da Betty. Só que no Hora de Aventura é até um pouco diferente, porque ele ainda tinha como, né, achar um modo de trazê-la de volta, que não é o caso aqui. Aqui eles são só humanos normais. Sendo assim que o mais anormal ali do mundo deles seja que eles viaja ali pelo espaço e tudo mais, mas a princípio parece tudo normal. Mas esse certo vazio que a música me passa por parte do personagem me lembra um pouquinho o Simon. Essa questão tipo, daí perdeu justamente aquela que amava e agora, sabe, a vida parece que perde aquele sentido para o personagem. Parece que o personagem já não vê aquele valor mesmo, assim, como se estivesse assim, só vivendo por viver, sabe, só um dia depois do outro, sem um objetivo específico, sem tentar seguir em frente, só... Quer dizer, seguir em frente até tá seguindo, mas sem fazer questão de seguir em frente, sabe? Então eu fico curioso sobre justamente como aconteceu o personagem, como o personagem se sentiu especificamente. No final dá a entender que ele morra, sim, a edição me dá a entender isso. E o personagem também acaba passando a ideia de que ele só tá à espera disso, né? De acabar, de chegar um momento que ele vai morrer de fato. Mas eu fico muito mais interessado por como ele se sentiu com toda a questão da morte dela. Como eu falei, a música me passa que é como se fosse um vazio, como se, sabe, não tivesse aquela questão, né, que, eu quero viver. Não, tô vivendo, sabe, só por... Sabe, sem ter de fato um grande objetivo, algo em mente, sem tentar seguir em frente de fato e não só ir andando, né, por onde o mundo levar. Então fico muito curioso sobre como ele se sente mesmo. Dá uma nota pra música? Eu vou dar um 9,5, eu gostei bastante. Esse violão no refrão foi uma coisa que eu muito bem, deixa a música com uma vibe... Eu até ia falar triste, mas triste definitivamente não é a palavra. Deixa a música com uma vibe meio... qual seria o termo? Não é uma coisa triste, não é uma coisa assim pesada nem nada, mas é assim como se fosse aquele certo... uma melancolia, assim, uma sensação assim meio incômoda, de vazio mesmo, sabe? Como se... Nossa, eu tava até pensando agora, né? Como de fato a música realmente consegue passar o fato de que o personagem aparentemente se sinta totalmente sem objetivo nenhum, porque a música passa uma sensação tão grande de vazio. O que neste caso eu considero como algo bom. Eu considero como algo bom. Porque combina com a música, é uma vibe boa, uma vibe difícil a gente ver alguma música nos passando. Então eu gostei bastante. E... é isso, não tem muito mais o que comentar. Eu queria realmente comentar mais coisas sobre essa do Ninja, da Ricária, do Igris, mas o tipo de música que os três fizeram aqui pra iniciar o drop não me traz muitas informações nem nada assim pra comentar de fato, sabe? Então a gente tem que ir mais pela vibe que a música passa e tudo mais, né? Do que de fato por algum ponto de história
porque a música não traz muita coisa. Enfim, agora Justiça, Yusuke Urameshi e Yu Yu Hakusho do Caritato. Tem música também dele pra trazer. Vamos dar uma olhada aqui no canal dele? Essa tá na playlist e as outras não. Essas aqui são de quando eu não conheci o canal dele, né? Enfim, mora essas aqui vem. Talvez, quem sabe até mesmo num 3 em 1. Já que as três são de Jujutsu, pode acabar acontecendo, né? Enfim. Mas, agora esse aqui é um título de Justiça. Bom, diferente das três primeiras, eu acho que esse aqui talvez nos traga mais história, de fato. Quer dizer, na verdade não sei, né? Mas é porque, conhecendo o pouco que eu conheço sobre Yu Yu Hakusho, quando vejo uma música sobre o Yusuke, por exemplo, eu sinto que talvez vá sempre ser uma música sobre história. Sei lá, não consigo ver uma música, não consigo imaginar uma música sobre o Yusuke com o pouco de conhecimento que eu tenho sobre a história do personagem, que talvez seja mais sobre trazer a vibe do personagem, mais sobre trabalhar os sentimentos, não. Com o pouco que eu conheço do personagem, acabo imaginando mais que vai ser uma música que nos conte uma história mesmo, o que aconteceu ali mais ou menos com o personagem e tudo mais. Coisa que a gente já viu poucas vezes, né? Poucas mesmo. Eu já vi algumas músicas sobre Yu Yu Hakusho, mas até que não foram tantas, considerando que o... Não foram tantas do Yusuke, né? Considerando que ele é o protagonista. Vi sobre alguns outros personagens também, mas... foram poucos do Yusuke, considerando que ele é o protagonista, já que normalmente a gente acaba vendo mais músicas sobre o protagonista, né? Na maioria das obras. Enfim, vamos ver, porque estou curioso. Eu sei mais ou menos por cima, assim, o que acontece na história do anime, não sei com detalhes nem nada, então vamos ver, né? Escute todas as músicas em ordem de lançamento. Link na descrição. Morrer nem sempre é o fim. Morrendo foi como percebi. Diria mais um recomeço, pois sempre foi assim pra mim. E o que buscar vou entender, até que eu consigo ver. Se foi assim e veio a mim, justiça pro terror e o medo. Sem hesitar apontei meu dedo e simplesmente as trevas me opus. Não que brilhe mais, mas foi com minha própria luz. Oh,
apareceu ali embaixo o Pim fez legenda, achei que já tinha acabado. Ok. Estou achando que a ideia desse drop é fazer música sobre esses animes clássicos que davam na TV, mas sem falar de história, né? Porque, nossa, isso aqui eu tinha uma convicção tão grande que veríamos um pouco de história e no fim não, né? Bom, até foi bem inesperado, porque como eu falei, o pouco que eu conheço do Yusuke não me faz imaginar músicas sobre ele que falem de história, que falem de sentimentos, que falem... Não, de história sim, mas não me faz... Calma, ai, me enrolei. Ignora o que eu falei. Vamos falar sobre a música, que é o que importa, né? Bom, gostei bastante do modo como essa música soa. Isso tá sendo uma coisa muito legal desse drop até agora. Nossa, todos soam muito bem. Não é questão assim, por exemplo, não que outros drops, ah, se não acontece as músicas soarem bem. Mas é diferente. Aqui as músicas soam muito bem até agora. Todos soaram muito bem mesmo. Os drops, as outras soam bem, mas não é aquela coisa assim que chama atenção. O modo como os cantores cantam, nem nada. Sabe, algumas chamam, outras não e tal. Essa aqui, essa é a quarta, são 9 no total. E essa aqui soa muito bem. De fato, assim como as outras, estão soando perfeitamente. Realmente muito bem mesmo, como eu falei, né? Isso me chamou muita atenção. E bom, achei interessante esse tipo de letra que diz, né? Que morrer não foi um fim ali para o personagem, foi um recomeço. Foi onde ele acabou, como eu posso dizer? Se fazendo, vamos dizer assim, né? Porque eu sei que o Yusuke é um personagem novo, ele era adolescente. Se não me engano, ele era meio encrenqueiro, não era? Porque eu vi aquele trecho assim, inicial da morte dele um dia, num corte. E acho que ele era meio encrenqueiro, alguma coisa assim. E eu sei que o personagem depois ele tem todo tipo questões ali a tratar, inimigos a enfrentar. Então já é de esperar que um personagem, mais alguém novo, acabe tendo um crescimento, né? Então o personagem, o fato dele ter morrido, acabou meio que sendo aquele recomeço onde o personagem foi se fazendo de fato, né? Se... como posso dizer? Se formando quem ele é, né? Como posso explicar? Por exemplo, até no momento ele fala que nem todo mundo é só luz. Isso é uma questão que eu já comentei várias vezes que eu gosto muito. Eu gosto muito desse tipo de coisa, que nem todo mundo é só luz, nem todo mundo é só trevas, nem todo mundo... Que o mundo não é bem e mal, né? O mundo não é preto e branco. Existem muitas e muitas cores, né? Muitas ramificações do bem e do mal. Todo mundo tem seu bem, seu mal e seu meio termo. Enfim. Isso, por ele dizer isso na música, eu já imagino que talvez uma das coisas que devam ter sido trazidas ali na obra seja sobre algum momento onde o personagem não haja de um modo que possa ser considerado bom, mas que pelo estilo de letra acaba me fazendo, me dando a entender que o personagem talvez acabe chegando a essa conclusão que não tem necessariamente algo ruim em não ser sempre bom. Porque ninguém é 100% bom, em nenhum momento ninguém é 100% bom. Então, por isso que a música me dá a entender que justamente ó, o que ele fala antes sobre que a morte foi um recomeço, né? Por isso que eu disse que foi meio que onde ele se fez de fato, né? Onde talvez tenha havido toda uma compreensão, justamente dessa questão de bondade, maldade, que ninguém é bom, de que não tem problema ser, ter momentos ruins, sabe? E claro, isso que eu tô falando só desse lado mais tipo de evolução, de... Eu falo de personalidade, mas não, talvez de caráter seja um bom termo, né? Não tô nem dizendo tipo uma evolução de poder, de luta, nem nada do tipo, que o personagem tem certeza que ele teve, né? Não preciso nem assistir pra saber, tenho certeza que ele teve. Então acho legal justamente esse tipo de coisa que a música acaba me trazendo. De que, claro, a morte pra gente, né, que somos só humanos normais, seria assim o fim, muito provavelmente. Pelo menos o fim daquela vida, se vai existir outra, depois não sei. Mas para o personagem não foi de fato. Foi meio que um recomeço, onde ele pôde se fazer, pôde ter uma evolução como pessoa. É o que a música me passa, pelo menos, né? Então, até me fez achar o Yusuke um personagem um pouco mais interessante, porque o Yu Hakusho
Sabe, o ponto que eu vi sobre, não parecia assim ser nada mal, nem nada assim que me chamasse uma grande atenção. Então, gostei. Então vamos para a próxima música, né? Ah, a nota para essa, faltou a nota, né? Faltou a nota. Então dando uma nota, vou dar um 9. Gostei bastante da música a ponto de ser um 9. Então vamos para a próxima, e essa aqui, devo dizer, era a que eu estava mais ansioso. Porque olha, iremos ver agora, vou vencer, Ash Ketchum, um Pokémon do Zat. Ai, que droga, estou soluçando. Enfim, eu fico muito curioso porque eu gosto muito de Pokémon. Ah, eu ia até pegar minha touca de Magikarp. Eu tinha pensado que quando eu fosse gravar o vídeo eu ia pegar minha touca de Magikarp, esqueci. Mas eu gosto muito de Pokémon. Eu considero como o primeiro anime que eu vi, né? Algumas vezes eu já comentei que o primeiro que eu vi foi Cavaleiros do Zodíaco, mas é que Cavaleiros do Zodíaco foi o primeiro que eu vi tendo consciência de que era um anime, né? Agora Pokémon não, foi o primeiro de tudo mesmo, assim, que eu vi. E eu já gostava muito, mas muito mesmo, aí os anos passaram, que me afastando um pouquinho de Pokémon, mas esse ano eu acabei me aproximando de volta, e foi a mesma coisa com o FNAF, né? Por uns anos eu acabei me afastando um pouco da obra, da franquia, depois, quando eu fui me reaproximar esse ano, ano passado, de FNAF, Pokémon, eu fiquei pensando, por que eu os deixei de lado? Eram tão bons, são tão bons, não é que eram, são tão bons, e por que eu deixei eles de lado, né? FNAF e Pokémon. E Pokémon, nossa, eu amo tanto Pokémon. Tem um site, que é o Pokédoku, e tem um outro, que é o Monkipo, que são, tipo, coisas que todo dia eu faço, que eu me divirto bastante. Tipo, o Pokédoku é, tipo, um sudoku, onde aparece, assim, tem, tipo, uma tabela de jogo da velha, vamos supor. Vou até mostrar, né? Aqui. E daí tem que preencher ele com os... Não, Pokédoku. E aí eu tenho que preencher com os Pokémons, né, do que tá pedindo, quer ver? E eu faço isso todo dia, desde que eu descobri, eu tô me divertindo tanto, eu ando jogando jogos de Pokémon, eu estou ainda jogando Pokémon White, aí quando eu for pro 2, né, dos jogos de novo, eu quero jogar o Black 2, porque essa era a minha ideia, né, jogar o White e o Black 2, ou então o Black e o White 2, né, eu não queria jogar tipo White e o White 2, ou Black e o Black 2. Tipo aqui, por exemplo, Pokémon de grama inseto, tem a Livene, da quinta geração, justamente o Nova, né, que eu tô jogando. Ah, eu me divirto muito, né? Inseto e grama, inseto, não, inseto e grama não, inseto elétrico, tem o Joltik é inseto? É, né? É, isso, ele é inseto. Inseto e fada, eu sei que tem. Tem a Cutiefly, isso, e a evolução dela, Ribombi. É, acho que são o único tipo inseto e fada. A Cutiefly e a Ribombee. Grama Steel. Tem o Ferrothorn. Isso, tem o Ferrothorn. Deixa eu ver. Steel Electric. Magnemite. Jalola. Grama de Alola. Ah, vou ter que botar um inicial, né? Eu não gosto de ficar botando iniciais, só quando pede. Porque inicial é sempre tão fácil, eu gosto de pensar, mas... De Alola nunca me vem, tipo, grama na cabeça. Sem ser o Tapu Bulu, que é grama e fada. Ah, então vamos ter que usar um inicial. Pode ser o Rowlet. O inicial de grama de Alola. Alola elétrico. O Tapu Coco. Aqui, Tapu Coco, é elétrico e fada, e é de Alola. Uma fada de Alola. Confei, é uma fada de Alola. E depois, fada e aço, tem a Magiarna, aqui. Cadê o mouse? Ah, é. Enfim. Me diverti um pouquinho aqui, né? Não devia fazer esse vídeo, porque são os vídeos que ficam ainda maiores. Já vai ficar grande, né? Mas, enfim. Mas é que eu não faço isso todo dia. Depois tem outro site que é o Monkey, porque eu tenho que adivinhar o Pokémon do dia. Poxa, mais de 1000 Pokémon. E eu tenho que adivinhar qual que é, né? No meio de muitos Pokémons. Enfim. Mas só fiz isso justamente porque... Pra falar o quanto eu gosto de Pokémon. Nossa, eu amo Pokémon.
Devon Pokémon. Nossa, eu amo demais. Eu gosto tanto de Pokémon. E eu sei que eu só tô repetindo isso, mas é porque eu gosto muito mesmo de Pokémon. Acho que é uma das minhas franquias, assim, favoritas mesmo. Sabe? Então, essa aqui, essa música do Zat, era a música que eu mais estava ansioso. Então vamos ver, estou realmente muito eufórico pra escutar essa música. E, bom, até agora todas as músicas não falaram de história. Eu acho que essa aqui também já não vai falar, né? Até por conta do título, Vou Vencer, acho que talvez possa ser uma música que fale, sei lá, teorias, né? E acaba falando muito mais sobre o fato de como Ash não foi desistindo, ele não venceu a Liga de Kanto, não venceu a Liga de Johto, não venceu a de Hoenn, não venceu a de Sinnoh, não venceu a de Nova, nem a de Kalos, e só foi vencer lá em Alola, né? E depois ele se tornou campeão mundial, né? Enfrentando outros campeões. Mas é uma coisa que eu acho muito legal em Pokémon, que justamente o Ash não chegou já vencendo a primeira liga que ele enfrentou. Ficou entre os 16 melhores, depois ficou entre os 8, depois acho que entre os 32, sabe? Foi demorando, de fato, pra ele ganhar. Isso eu achei muito legal. Enfim, vamos ver, porque, nossa, estou muito ansioso mesmo para essa música. Legal de obstáculos, a legenda mostrar Jesse, James e o Gary. Referência. Essa parte do refrão parece muito uma coisa de abertura, né? Poxa,
Ah, é uma pena que acabou, hein? Enfim, gostei bastante da música, acho interessante que esse aqui é o tipo de música que não fala literalmente nada diretamente ao Pokémon, se a gente parar pra analisar. Não fala, mas é o tipo de coisa que a gente consegue relacionar, se a gente conhece o personagem, a gente relaciona facilmente com a história. Mas eu gosto desse tipo de letra porque a gente também consegue relacionar com a vida real, né? Fazer um paralelo com a vida real, principalmente as coisas que ele diz no refrão, né? Sobre justamente vencer, que mesmo que não acreditem, que o céu é o limite, né? Que vai superar um obstáculo. São coisas que encaixam também com a vida real. Inclusive, quando ele fala sobre passar obstáculos, negócio assim, eu achei muito legal que na edição, bem na hora, mostra Jesse, James e Gary. Justamente porque são obstáculos que o Ash vai enfrentando ali nas primeiras temporadas, né? A Jessie, o James e o Miau aparecendo todo episódio, o Gary aparecendo aqui e ali pra tentar dar uma humilhada e sair por cima. Então, são os obstáculos mesmo do Ash, então eu achei isso muito legal. A música me passa muito justamente um pouco do que eu comentei antes, né? Que eu tinha comentado que eu acho muito legal que o Ash ele não chegou na primeira liga, lá na Liga Índigo de Kanto, já vencendo, depois não venceu na Liga de Johto, não venceu na Liga de Hoenn, não. Ele demorou muito tempo mesmo pra vencer, de fato, uma liga. Ele precisou de tempo, precisou de treino, precisou crescer, né, evoluir mesmo como pessoa, não apenas evoluir pokémons, né, evoluir como pessoa, pra, de fato, conseguir vencer uma liga. Então, assim, foi uma coisa que o personagem sempre teve, desde sempre, essa convicção de que ele venceria a liga. Ele só não venceu a liga que ele achava, né? Ele sempre teve a convicção de que ele venceria a liga, de que ele conseguiria, de fato. E a música passa um pouco disso, principalmente pelo refrão, pelo título mesmo, Vou Vencer, né? Por exemplo, se a gente para pra analisar, na letra, em nenhum momento, pelo menos não que eu me lembre agora, não diz tipo, ah, vou vencer sempre, não vou perder nenhuma vez. Não, diz apenas vou vencer, né? Vou vencer é uma coisa muito... que significa, mas não tanto, né? Que significa, sim, que vai vencer, mas não significa, tipo, algo tão grandioso, tipo, ah, o quanto vai vencer, quando vai vencer, quantas vezes vai vencer, né? O que é uma coisa que acontece com o Ash. A gente vê que ele perde ao longo das batalhas, a gente vê que ele perde ligas, perde pra líderes de ginásio, mas ele não desiste, ele vai lá, treina, vai evoluindo seus pokémons também, não de modo literal apenas, né? Mas ele vai se fortalecendo pra, de fato, ir vencendo seus inimigos, vencendo líderes de ginásio, vencendo inimigos na liga, mesmo perdendo, depois ele tentava em outra, vencia mais líderes, venceu, de fato, uma liga, venceu campeões, sabe? Então a letra acaba passando um pouco justamente essa questão do personagem. Como eu falei, acho muito legal que a letra não fala nada diretamente à obra. Em nenhum momento fala Pokémon, fala Pikachu, liga Pokémon, não. Não fala. Mas a gente consegue relacionar com o Ash? Totalmente. Isso foi muito legal. Então, dando uma nota, vou dar um 9. Essa música tem uma vibe muito de abertura. A da Hikari tinha uma vibe de ending, né, de finalização, de encerramento. Essa aqui de opening, né, de abertura. Então, gostei bastante também. Agora vamos para a próxima, né? Minha garganta já está cansando um pouquinho de falar, né? Enfim, vamos para a próxima. Falta só mais 4. Enfim. Isso aqui já apareceu um anúncio. Não gostamos de anúncio. Enfim, então a próxima é Coração das Cartas. Yugi Muto, do Oreo MC. Já escutei música sobre Yugi. Acho que uma única. Foi uma do Shine. Que eu até estou para reescutá-la. Porque eu ando escutando muito do Marquinhos sobre o Seto Kaiba. Que é uma música que eu gosto muito, mas muito mesmo. É aquela do Seto Kaiba dele. E eu ando tentando relembrar de cabeça a do Shine esses últimos dias, mas eu não consegui, então acho que logo logo estarei revendo a do Shine, porque a do Shine também era muito, mas muito boa, né? Mas agora vamos ver esta, né? Coração das Cartas e Yu-Gi-Oh! Bom, eu não lembro também muita coisa sobre Yu-Gi-Oh! Eu jogava mais no PlayStation 2, né? Não cheguei... Que ódio, não para de soluçar. Eu não cheguei a ver tanto anime, jogar mais um jogo de PlayStation 2 que eu tinha, que eu gostava muito, porque era tão legal, era tão bom, e ainda funcionando no PlayStation 2, eu ainda tenho o jogo. Ah, dá até uma vontade de jogar? Quem sabe? Os próximos dias antes do ano acabar. Enfim. Mas eu não sei tanta coisa assim sobre o Yugi em si, né? Eu sei que ele mixa duas personalidades, uma era o... Ai, que ódio. Uma era o faraó. Que olha, que demônio esse soluço. Uma era o faraó.
E o outro era ele mesmo, o faraó, acho que sabia jogar as cartas, e ele era mais iniciante, alguma coisa assim. Eu sei que no final o faraó vai embora, né? Tô ficando muito irritado com isso. Eu sei que no final da obra o faraó vai embora. E eu lembro que falou muito de acreditar no coração das cartas. Se eu não tô errado, eu acho que foi o que o vô dele tinha ensinado. Não era. Eu acho que era, porque eu lembro que nas músicas ficava falando bastante sobre o vô dele, o coração das cartas. Coração das cartas. Ai, eu odeio soluçar. Ai, que raiva que me dá. Calma. Não, não quero cortar o vídeo, porque eu não gosto de cortar, né? Então, vai ser no meio do vídeo mesmo. Ai, que ódio. Bom, esse agora passa. De novo, vou ter que segurar a respiração. Porque pra mim o soluço quase sempre só passa se eu seguro a respiração por alguns segundos, né? Enfim. Então vamos ver, porque estou bem curioso para essa música também. Pra ver se eu consigo lembrar alguma coisinha aqui ali que eu sei. Porque como eu falei pra vocês que não sabem muito sobre a história. Desculpa. Eu sei uma coisinha ali. Eu vou dar um breve corte, vou ter que cortar assim. E eu já volto. Certo. Pronto, voltei. E sem soluçar, né? Porque a única coisa que me faz parar de fato de soluçar não é nem tomar susto, nem água, nem nada, é segurar a respiração. Eu tenho que ficar segurando a respiração assim até parar, né? Senão não para. Mas finalmente parou, né? Ah, enfim, vamos ver, né? Vamos ver. Ah, até perdi um pouco o rumo do vídeo, né? Eu distraí daqui, levantei, segurei a respiração, fui lá na rua, tomar um ar. Vamos ver, né? Eu tava sentindo que eu conhecia essa vibe da música. Não conheço. É que eu nunca lembro daquela música, mas nossa, eu sei qual é. Sei qual é. E que inesperado, né? Ter uma música com a mesma vibe.
acabou, poxa. Tá, gostei muito, muito, muito dessa música, hein? Essa aqui, primeiro eu já comentava lá no início, que, nossa, uma vibe animada, né? Aí me deu um estalo assim, e eu pensei, opa, conheço essa vibe, hein? Eu não lembro como é que chama, mas quando eles pegam, tipo, a base de outra música pra criar outra, né? Mas essa aqui, tipo, de música, é porque tem uma música muito famosa do, né, do Roupa Nova. Roupa Nova? Eu acho que era. É porque eu nunca soube cantar aquela música direito. E eu não lembro o nome. Mas que era tipo, acreditava em mim outra vez. E como é que era? Ai, eu lembro dessa essência. Depois, amar você, um sonho amar, não faz mal. Acho que era isso. Ai, como é que eu posso pesquisar aquela música? Acho que é do Roupa Nova, sim. Até pesquisando no celular fica melhor. Aí eu boto aqui pra vocês verem. Ah, na verdade eu posso ver, só que não tem na descrição, já que só deu uma falhada, né? Ah, aqui ó, esse refrão é uma releitura de Whisky a Go Go, Roupa Nova. Ah, é. Deixa eu copiar aqui o... Aqui, e vamos ver, né? Vamos ver a letra, pelo menos o refrão, né? Esse refrão é muito marcante. Letra. Eu acho que eu não só lembro do refrão, né? Cadê? Ah, não, eu... Nossa, só falei que eu cantava essa música errado, né? Tá, agora faz muito mais sentido, né? Eu perguntava do you wanna dance? Eu te abraçava do you wanna dance? Lembrar você, um sonho a mais não faz mal. Falei que era um sonho a mais não faz mal. Eu errei o início, né? Nem lembro mais o que eu falei. Mas eu nunca lembro, se lembrava da vibe. Mas é uma coisa muito marcante. Essa música, pra mim, quando eu era criança, era hit. Quando eu escutava esse refrão, eu não entendia nada do refrão. Mas sempre achei legal. Poxa, sempre foi uma música boa. E, poxa, que eu tão bem pra essa música. Foi muito legal. Foi uma música muito divertida. Minha favorita do drop até agora foi a da Hikari. Mas essa aqui tá competindo pau a pau ali pra ser minha favorita, hein? Tanto que eu vou dar um 10. Definitivamente um 10. Foi uma música ótima. Foi uma vibe ótima. Foi uma letra legal. Foi uma música divertida. Foi a mais divertida até agora. A que eu mais gostei, acho que ainda foi a da Hikari. Mas essa aqui foi a mais divertida, definitivamente. Enfim, então vou dar um breve corte. Faz mais de hora que eu tô gravando, né? Pra depois voltar e escutar o resto. Mas pra vocês nem vai fazer muita diferença de tempo, né? Tipo, vocês nem vão sentir o tempo que vai passar entre o corte que eu vou dar. Enfim, então eu vou cortar e já volto, certo? Pronto, gente, voltei, né? Dei um breve corte, pra vocês não demorou nada, mas pra mim demorou. Demorou. É. Enfim, então agora vamos ver, né? Poder Goku do Yel. O Yel é outro que eu falei que eu priorizaria as músicas dele, mas é que são tantas músicas lançadas de tantos canais, eu não consigo acompanhar, porque eu tô com essa aqui na playlist pra trazer, quer ver? Vamos olhar melhor aqui no canal dele, assim. Essa aqui tá na playlist, essa aqui tá. Essa aqui era pra sair um 2 em 1 com uma do Flash Beat, essa aqui tá também, essa está. Essa aqui eu regi, essa tá, que era pra sair um 3 em 1 com outras duas músicas do Toji de 4 meses atrás, essa aqui também tá. Essa aqui é um saindo um 2 em 1. É, acho que ele é um dos cantores que mais tem músicas que eu deveria já ter reagido e no fim acabou ficando, né? Bom, como eu mostrei antes no vídeo, a playlist tá com 700 músicas, 701 na verdade. Sei que antes eu mostrei, tava com 690, se não me engano. Mas é porque nesse meio tempo eu fui arrumar e botar as músicas que ainda precisavam ir para ela, né? Então agora já tá com 701 músicas e eu não consigo acompanhar os lançamentos, então é inevitável que alguns canais acabem ficando pra trás, né? É uma coisa que eu não gosto. Até porque eu fico, nossa, fica me dando uns ataques de ansiedade quando eu vejo o tamanho da playlist toda vez só aumentando cada vez mais. Eu odeio. Então vamos ver. Título Poder é uma coisa que combina com o Goku. Nem preciso dizer o porquê, né? Ou preciso? Acho que preciso porque eu sempre comento as coisas. Mas o Goku é um personagem que é sendo visto ali como um ápice do poder ali nos animes, muitas vezes, né? Um personagem incrivelmente poderoso. Esse justamente é o ponto do personagem, né? É ser forte. É uma coisa que talvez seja meio clichê. Um protagonista que tem só esse objetivo de ser forte, querem lutar. Sim, mas não acho que seja ruim no caso do Goku, justamente porque eu enxergo ele como quase que o precursor dessa questão de ser um protagonista que queira lutar, queira ficar forte, queira poder, sem um reais, tipo,
uma grande motivação, sem ser por vingança, sem ser por promessa, sabe? Então, uma coisa que eu gosto é no personagem, por mais que eu não seja muito fã de Dragon Ball. É uma música grande. E, bom, olha, essa é a sétima música do Drop. Eu gostaria de falar, acho que essa vai falar história, mas eu ainda acho que essa não vai falar, por mais que eu não duvidaria também. Mas é que, enfim, nenhuma falou história até agora. Não acho que essa aqui falaria, né? Sendo a única do Drop. E a maior, né? Tirando o especial, claro. Mas, tirando o especial, é a maior. Então, vamos ver, né? Porque eu fico curioso. Então, só vou botar o fone, que eu deveria ter botado enquanto eu falava, mas enfim. Então, vou botar o fone. E vamos ver, certo? Escute todas as músicas em ordem de lançamento. Link na descrição. As legendas estão ligadas. Ok, então vai ser de fato uma música que conte história. Será a única do Drop, talvez? Ok, o Frieza. Saíram com a vitória pra os proteger. Eu devo vencer, Imperador do Universo Frieza. Uhum. O próximo é você. Sabe por quê? Eu diria que ele fala tipo Super Saiyajin God. Vai rimar com forte, né? Você é forte, vejo Vegeta chorar à beira da morte. Pedido pra mim lutar e vencer pelo orgulho Saiyajin. Você não vai mais machucar ninguém desse planeta, mas não dá, não posso parar. Eu não sou as forças pra fazer Genkidama. Por um momento eu achei que eu venci, mas Frieza retorna com ataque. Frieza, não faça isso, não explodo o Kuririn. Eu nunca irei perdoar você. Vou comentar um negócio, mas depois como é. Um negócio, enquanto a gente escuta a música, só porque eu quero ter uma coisa a comentar no final. Céu. Ok, estão vendo bastante parte da história, né? Esse é todo o poder que a Terra tem pra
Ok. Enfim. Bom, gostei da música, foi uma música legal. Só não foi uma música marcante, o que eu acho muito estranho, na verdade, que não tenha sido uma música marcante. Digo, eu não tenha achado uma música marcante, porque é uma música grande, uma música de mais de 5 minutos, mas é como posso explicar? Assim, a música ela traz elementos que, em tese, tornariam ela marcante, algumas modos de cantar no refrão, o estilo da letra, não apenas o refrão, o resto da música, mas tem essa sensação de que talvez justamente essas várias coisas que poderiam tornar a música marcante são o que faz ela não ficar marcante, porque não é aquele único momento assim onde a gente escuta e pensa, wow, sabe? A música toda ela não como posso dizer? Não me surpreende, vamos dizer assim, sabe? A música, conforme começou, ele começou a falar de história e começou a contar as lutas do Goku. Não teve, assim, uma coisa, assim, um ponto, no caso, onde ele tenha falado de um modo, cantado de um modo, que fugisse do que já era totalmente esperado, entende? Que é o básico ali das músicas do Goku. 90% das músicas do Goku são mais ou menos assim. O que eu não acho que seja algo ruim, de modo algum, tá? Não tô dizendo que, ah, não gostei nem nada, ou que o problema da música seja ela parecer outras músicas do Goku, porque é inevitável, muitas músicas se parecem com as de outros canais quando se trata de contar história, né? Porque é uma história, poxa, é difícil realmente fugir da história quando o objetivo da música é contar a história. Mas o que eu quero dizer é que a música, logo quando começou, eu tive mais ou menos assim, uma ideia de como mais ou menos seria a música, quando vi que estaria contando história e tudo. E seguiu dentro desse, assim, bem dentro do que eu imaginava. Não foi nada, tipo, um pouquinho diferente do que eu imaginava, nem nada que fez a gente parar e pensar, wow, nossa, essa parte que, sabe, me chama atenção por isso. Então, mesmo que a música tenha elementos que poderiam tornar ela marcante, tanto no refrão, quanto nos versos, modo de cantar, a letra, é uma coisa que não rolou, sabe? Faltou uma diferençazinha, assim, em determinado momento da música, uma coisa que quebrasse aquele padrão, vamos dizer assim. E não estou militando em cima da música, tá? Por mais que eu estou usando termos que serviriam pra militância. Ai, como serviria? Enfim, mas não teve nenhum momento assim, que quebrasse aquele padrão, assim, do já esperado, né? Deu um estalo bom. Eu não digo nem de história, porque como eu falei antes, história não tem mesmo muito o que mudar. Mas o modo de cantar, a vibe da música, a letra, são coisas boas aqui? São, mas dentro daquele padrão, assim, nenhum modo de cantar um pouquinho diferente, aquela coisa, sabe, que nos chama a atenção, justamente por fugir um pouquinho daquele padrão, assim, do que já se espera em uma música do Goku, sabe? Mas, como eu falei, não significa que eu não tenha gostado, eu gostei sim, só. E isso faz com que ela não seja muito marcante, não do meu ponto de vista, pelo menos. Então, dando uma nota, eu vou dar um 7, porque até um 7... Não, eu falo um 7,5, mas acho que foi suficiente demais. Vai ser um 7 mesmo, porque como eu falei, foi uma música legal, foi uma música boa. O refrão, ele é bom, eu gosto da letra do refrão, gosto do modo como soa, gosto do verso, do modo como vai contando a história, até de modo claro, na verdade. Em alguns momentos ele até traz uma coisinha aqui e ali que a gente não tá acostumado a ver em outras músicas do Goku, até nome de outros personagens que ele enfrenta em outros arcos, são detalhes irrelevantes pra música. São, mas eu sempre comento, né? Eu gosto muito de detalhes. Detalhes é o... Poxa, os detalhes que... deixam as coisas melhores. Então, gosto muito da letra da música, só não foi marcante. Nada marcante. O que eu acho uma pena. Desculpa. Enfim, então vamos para a próxima. Bom, eu até não sei se talvez a ideia não fosse que o especial ficasse por último, né? Mas, ali no início de cada uma das músicas diz pra seguir a ordem da playlist, então eu estou seguindo a ordem da playlist. Como o especial não é o último é a música do Goku sobre o Seiya. Então, por último, veremos a música do Goku sobre o Seiya e não o especial.
Bom, clássicos do topo, animes, nova trupe. E bom, a gente tinha comentado lá no início do vídeo, né? Que esse título não me deixa assim. Não faz com que eu não lembre do título lá da música dos 7 minutos do anime no topo, né? Que é uma música boa, que eu gosto bastante, já não tá mais disponível no YouTube, não pelo menos no canal dos 7 minutos, né? Porque ela tinha edições de One Piece, edições de Cavaleiro do Zodíaco. Ai, vou começar o soluço de novo. Que ótimo. Edição de algum outro anime ali que... de Dragon Ball, né? Animes assim que dão problemas com os direitos autorais, aí o canal 7minutos já não tá mais lá. Mas não sei se foi a ideia justamente essa, tipo, clássicos no topo. Ou se, tipo, a ideia no caso de referenciar, né? Ou se foi só uma coincidência. Mas eu acho muito improvável, na verdade, que não seja uma referência, né? Então vamos ver, será que cada um vai estar interpretando um personagem aqui? Vamos dar uma olhadinha na thumb? É, acho que os únicos personagens que não tiveram música são o Naruto e o Sasuke, dos que estão na thumb. O que eu imagino que um seja o Rafão e outro seja o Smaug, muito provável, né? Já que é o canal deles, né? Enfim, e eles são os únicos que não tiveram música solo no drop. Então, vamos ver. É uma música, é a maior, né? Tirando a do Yel, que tem 5 minutos, essa aqui é a maior, sendo especial. Minha querida infância, de quando era uma criança, me dê a mão e ligue a televisão. Só me passa recompensa e paga pra ver. Digamos que eu tenho assuntos a resolver. Vai ser demais esse carro. Revivi o passado e incessantemente busquei uma solução pros meus problemas. Mas consequentemente achei essa melancolia dos meus dilemas. Passado e presente, não consigo simplesmente fazer igual a vocês e seguir em frente. Esquei da lista, então me retiro. Nós vamos para cowboy, eu me despeço com dinheiro. Ok. Ah, referência a Pokémon. Tá, vou comentar depois, vou comentar um pouquinho agora, mas deixar os comentários para depois. Esse instrumental e tudo, nossa, é muita música do Pokémon, né? Eu estou com uma teoria sobre a vibe. Comentar depois. Esse instrumental de Cavaleiro do Zodíaco é tão bom, né? Esqueça de qualquer uma preocupação. O presente
Eu acho que nunca foram embora, mas tudo bem. Oh, o Lorde? Ok, eu achei que seria o Orion, achei que seria um dos meses do drop e tudo. Que deixa no chão. É uma peça-chave, não só pra entender a mim. Como está ocultando o passado, mas fez o contrário. Salvei pessoas, é por isso que não tive um fim. E pra sempre farei. Eu nunca desistirei. Se começou assim, vai terminar. Não pare de lutar. Que eles vão Naruto, eu falei, né? Que eu achei que eles seriam Naruto. Que eles vão pôr um Sasuke. Eu tenho várias coisas a comentar no final, depois que acabar. Bom, a ideia foi legal, mas eu não gosto dessas músicas que quebram a quarta parede. Ai, não gosto, né? Porque ela quebra a quarta parede no refrão, né? Não gosto muito disso. Sabe, essa música ela tem partes boas. Ela tem partes boas, ela tem partes legais. Inclusive, acho muito legal o fato que eu percebi, né, ao decorrer da música, de cada parte, o instrumental era justamente inspirado na própria abertura, né, dos animes. Foi até um fato muito legal, inclusive. Mas não soou bem, sabe? Por exemplo, a parte do...
Ingrid, que interpretou o cara lá de Cowboy Bebop, poxa, o modo como ele cantava com aquele instrumental, que eu imagino que seja, né, o da abertura, já que todos os outros que eu conheço a abertura, pelo menos, foram. Então eu imagino que seja também. É uma coisa que não combina o modo de cantar com o instrumental, a letra, desculpa, com o instrumental. Depois a parte da Hikari ficou uma coisa legal, gostei bastante, inclusive, a parte dela. A partir do Gouki interpretando Seiya, quero ver se não acha exatamente quem foi quem. Isso, né? Aqui a partir do Rafão e do Small sendo Sasuke e Naruto ficou legal. Assim, as partes, se a gente pegar as partes solo, de modo geral, ficou legal. Mas a combinação de cada uma das partes em uma única música, do meu ponto de vista, não caiu bem. Não soou bem, fica uma coisa que mistura de modo muito confuso, como se fosse uma coisa desarmonizada. Do meu ponto de vista, não soa bem. Como eu falei, a parte que ela se separa, a parte de cada um, fica uma coisa legal. Menos a do Igris, que a letra e o modo de cantar definitivamente não combina nada com aquele instrumental. Definitivamente combina nada, nada mesmo, né? Mas tirando a parte dele, todo o resto, se pega e separa os outros, soa muito bem a parte de cada um, só. Mas agora tudo em uma única música fica uma coisa que eu achei estranho. Que achei confuso, achei como ser só assim desorganizado. Sei que não é, mas soa como se fosse. Sabe? Como, ah, acabou um, agora a gente bota a parte do outro, sabe? Sem aquela transição de uma parte pra outra. Entende? Então, assim, foi uma coisa que eu achei meio... E o refrão quebrando a quarta parede é uma coisa que eu não gosto em músicas geek. É o refrão quebrando a quarta parede, a não ser que sejam músicas muito específicas, depende muito do tema, muito da letra, muito do personagem tema, entende? Então, assim, foi uma música legal? Eu diria que, pra mim, não tanto. Tem partes boas, sim, mas é aquilo, né? A gente não pode enxergar uma música por partes. A música, ela é um conjunto todo, né? Não adianta falar a parte do Rafão, a parte do Small, a parte do Igris, Zashi, Hikari, Gouki, Arkei, Karikato, Ninji, Elf. Queria falar da parte de cada um, jogar a música como a parte de cada um. Não. Todas fazem parte da mesma música, então o julgamento tem que ser de modo geral, né? Então, assim, tem partes legais, sim, mas a música, de modo geral, me soa muito, como falei antes, confusa, estranha, sem um elemento assim, de transição entre a parte de cada um, como as partes se diferenciam muito, seja em letra, modo de cantar, em vibe, fica uma coisa, sabe? Eu não gostei muito, né? Sendo muito sério, eu não gostei muito. Só dando uma nota, eu vou dar um... Ai, que ódio, né? Eu não queria dar uma nota baixa, porque como eu falei, tem partes que eu gostei, mas é aquilo, né? A gente não pode querer dar nota pra uma música baseada em partes específicas e sim da música toda de um modo geral. Então, considerando a música toda de um modo geral, eu vou dar um 5. Na verdade, eu ainda pensei em dar um 4, mas achei que talvez um 4 seria baixo demais, né? Ou talvez não tanto. Não, na verdade vou dar um... Não vou dar um 4, mas vou dar um 4,5. Não vai ser um 5. Acho que 5 talvez seja demais. Acho que eu não gostei tanto a ponto de ser um 5, não. Acho que um 4,5 e se quiser. É isso, né? Mas é porque... Como eu falei, vou repetir de novo, sim. A parte de cada um ficou legal? Sim! Menos a do Iris, que eu achei mais ou menos. Não combinou o modo de cantar, a letra e instrumental. Mas tirando a parte dele, o resto ficou legal? Sim, a parte de cada um ficou legal, só que tudo junto, aqui na mesma música, isso que não ficou legal, entende? Não soa bem, não soa como, não, sabe, a gente escuta, parece que as partes não se encaixam. Como falei, faltou assim um elemento de transição de uma parte pra outra. Então, sei lá, não gostei. Vai ser um 4,5. É isso, né? Vamos para a próxima música. Só me surpreendi que não foi o Crono. Crono não. O Orion, que interpretou o Yugi. Me surpreendi que não foi o Orion. Foi o Arkei, porque eu achei que seriam todos que tinham interpretado, né? Cada um sua música no drop, mas não foi o Arkei. Bom, então agora vamos para Cosmos. Saint Seiya. Não, Cosmos, Seiya, isso. Saint Seiya, os Cavaleiros do Zodíaco do Gouki.
Bom, eu sou muito curioso, como eu falei, né, Saint Seiya, Os Cavaleiros do Zodíaco foi a primeira obra que eu vi sabendo que era um anime, e hoje em dia, já comentei algumas vezes, né, eu percebo como é uma obra ruim. É uma obra muito ruim, cheia de furos, cheia de coisas sem sentido, cheia de conveniência do roteiro, cheia de protagonismo, de modo geral, é uma obra muito ruim. Mas a ideia é muito boa, a ideia é muito boa, Só não foi nada bem executada, né, pelo menos servia pra divertir. Serve ainda pra divertir. Eu gosto bastante de Cavaleiros do Zodíaco, apesar de ser uma obra ruim. Eu demorei pra aceitar esse fato de como é uma obra muito ruim. Por isso que eu comentei em um vídeo recente que eu gostaria muito que Cavaleiros do Zodíaco tivesse um remake total. Não tipo igual os que a Netflix fez, nem nada. Que apesar de eu gostar, eu queria uma coisa tipo 100% fiel. E o máximo que mudasse seria pra cobrir as conveniências do roteiro, os furos. Sabe, que desse uma profundidade pra alguns personagens, não fizesse mudanças desnecessárias. Que por mais que tenha ficado legal, sabe, eu queria uma coisa fiel. Porque Cavaleiros do Zodíaco, como eu falei, a ideia da obra em si, de cavaleiros, de lutarem por Atena, armaduras de constelações, cavaleiros de ouro, os inimigos, é uma ótima ideia. Só não bem executada, né? O que é uma pena. Mas ainda assim, é uma obra que eu tenho muito carinho, apesar de ser uma obra ruim, uma obra que eu gosto, que eu tenho muito carinho mesmo. Então, vamos ver, né? Estou curioso. O título Cosmos faz sentido, já que o Cosmo é a energia, né? Basicamente, aí que eles usam Cavaleiro do Zodíaco. Porque em Dragon Ball é o Ki, em Naruto é o Chakra. Qual outra obra que usa algum tipo de energia? Em Hunter x Hunter é o Nen, sabe? Em Cavaleiro do Zodíaco é o Cosmo. Então, veremos. Estou bem curioso pra essa música aqui. Ah, eu até fico feliz que uma das minhas obras favoritas, apesar de ser muito ruim, uma das minhas obras favoritas vai ser uma que vai encerrar um drop. Enfim, veremos, né? É a última do drop. E é isso. Não tem muito mais o que comentar agora, só depois de ver a última música. Escute todas as músicas em ordem de lançamento. Link na tantos desafios, uma vida difícil, até o dia em que eu fui levar, pra cumprir meu destino, ser um cavaleiro, retribuirei o que você fez por mim, o meu treinamento eu irei concluir, na Grécia demonstrarei minha vontade, irei me superar e aprimorar habilidade, o cosmo eu tenho que deixar fluir, cada átomo da vida no corpo tenho que sentir. Nossa, é mais ou menos o que a Marinha explica pra ele. Legal. O refrão ser uma referência ao iníciozinho, né? Tá, esse refrão foi ótimo, hein? Tô bem referência mesmo, mas foi ótimo. Literalmente a primeira música que eu vejo citar sobre a Guerra Galáctica. Esse é o meu primeiro que eu vou citar sobre Pegaso Negro.
que faltam encontrar. Eu juro que as irei recuperar. Que foi bom, hein? Poxa, tá, olha, acho que talvez tenha sido a melhor música do Seiya que eu vi. Claro, não é um personagem que ganha muitas músicas em seguida, mas tem algumas aí, né? Mas eu gostei muito, justamente porque a gente vê um outro lado do Seiya. Por que um outro lado? Porque tudo que é música do Seiya é assim, passado dele, que foi treinado pela Marin, que a irmã dele ficou pra trás, que ele quer achar a irmã, tá lutando pela Saori, depois já ali luta contra o Aioria, depois confronta contra o Saga. E deu, né? E depois muitos já pulam pra Hades, e é isso. Aqui não, aqui, poxa, não apenas entre as músicas do Seiya, mas entre todas as músicas de Cavaleiros do Zodíaco que eu já vi, e já vi muitas. Cavaleiros do Zodíaco foi uma obra que eu vi muitas e muitas músicas. É a primeira entre todos os personagens de Cavaleiros do Zodíaco que eu vejo que não foca só no que todo mundo lembra, sabe? Foca em um outro ponto, que claro, é um ponto talvez meio chatinho da história. É, mas foi legal, poxa, poder ver pela primeira vez uma música focando naquele ponto da luta contra o Ikki, contra os Cavaleiros Negros, falando da Guerra Galáctica, poxa. Quando que eu vi isso ter citado em alguma música? Guerra Galáctica, Ikki, Cavaleiros Negros... Não tinha visto até então, então eu gostei muito, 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 muito mesmo. Justamente porque foge bastante do que a gente está acostumado a ver quando se trata de Cavaleiros do Zodíaco, né? Que é falar direto luta contra Cavaleiros de Ouro, luta contra deuses, sempre assim, né? Aqui não, aqui a gente vê bem o início mesmo da história e foi ótimo. Foi muito bom, gostei muito do modo como ele falou. Esse refrão, o refrão é perfeito. É um refrão perfeito, perfeito, perfeito. Ele é totalmente uma referência, né? Não totalmente, claro, a letra muda, não, mas ainda assim, a gente que conhece a abertura, pelo menos, reconhece totalmente a abertura nesse refrão. Ele foi mudando uma palavra aqui, uma palavra ali, né? Começa ali com uma referência, uma frase, depois termina a frase de outro modo, mas isso é muito legal, isso a gente, porque a gente reconhece sim a referência, reconhece traços da abertura, mas reconhece a própria música em si. Não dá aquela sensação de, de ser só mais uma referência, e sim que é uma referência muito bem feita, que nos dá a sensação de tanto referência quanto algo original dele. Então essa aqui foi ótima e é a minha favorita do drop. Acho que minha segunda favorita foi a da Hikari, e a minha terceira é do Orion. E, de nota, vai ser um 10. Se a do Orion, que foi a minha terceira favorita, foi um 10, e a da Hikari, que foi a minha segunda, também foi um 10, essa aqui não ia ser um 9, né? Ou menos. Obviamente é um 10. Foi definitivamente a minha favorita. Talvez seja porque eu gosto muito de Cavaleiros do Zodíaco, talvez, mas, né? Acontece. Enfim. Então, o vídeo foi esse. Terminou nosso drop, né? O vídeo foi esse, o link do drop vai estar na descrição e até o próximo vídeo. Tchau!